Olá, boa noite. Estou aqui a convite da Isabela Ribeiro, que me pediu para partilhar convosco a minha história na Oriflame. Para quem não conhece, o meu nome é Ana Silva, tenho 53 anos, sou casada, tenho uma filha. E há precisamente 4 anos atrás, a Karina estava na faculdade e queria arranjar um part-time. E eu entendi que não. E que realmente havia essas revistas de cosmética em que as meninas já da idade dela também se gostavam de maquilhar, e então perguntei-lhe por que não arranjar-se alguns trocos, como tu dizes, vendendo um catálogo de cosmética. Não falei exatamente na Oriflame, falei a nível geral, e foi o que aconteceu, mas a Karina achou que não era ela que se queria inscrever e inscreveu-me a mim. Eu, quando me inscrevi, foi realmente para ajudá-la a ela a receber então estes tais ditos trocos para os cafezinhos dela, para as coisinhas dela. Levei, o primeiro catálogo que eu levei para o colégio foi muito a medo, porque eu não gostava de vendas, eu dizia mesmo que as vendas não eram para mim, que eu não gostava de falar com pessoas e nessa parte tive uma colega que estava à entrada do colégio e que foi ela mesmo que me passou o catálogo entre as outras colegas, porque eu não estava com coragem de fazer. Só para vocês verem que eu não era, isto não estava bem nos meus planos. O que acontece é que ao fim de 3, 4 catálogos, o meu sponsor, o Nuno Silva, falou-me, perguntou-me se eu não queria conhecer o plano de carreira Oriflame. Eu fui e quando realmente nós tivemos essa reunião, eu vim bastante entusiasmada e queria recrutar toda a gente. A primeira pessoa que eu recrutei foi a Karina, foi a minha filha, porque achei que ela tinha que fazer parte também deste projeto. Posso-vos dizer que há precisamente 4 anos atrás, no catálogo 13, fiz os meus primeiros recrutamentos. Nesse mesmo ano, no catálogo 16, fiz o meu primeiro passo para chefe de grupo. No catálogo 17, confirmei-me como chefe de grupo e passei a chefe de grupo sénior. Como passei estas duas categorias, acabei por ganhar a minha primeira convenção Oriflame. E isso mudou muita coisa. Eu não sabia exatamente o que era uma convenção. Não sabia exatamente o que era uma convenção. Fui a Troia e com muito medo, digo-vos, porque eu penso, eu não conhecia ninguém a não ser o Nuno e a Elizabeth, e fui com medo, mas senti-me em casa. As pessoas trataram-me exatamente como se fosse da própria família. Deu-me uma grande vontade de fazer mais e de fazer mais. Nesse mesmo ano ganhei a minha primeira viagem a Cabo Verde, que realmente, para além de pessoas da equipa que eu já conhecia, acabei por conhecer muita gente, e acabei por me ir libertando. Acabei também por pensar que tinha que perceber mais quanto aos produtos, dado que tinha uma equipa e precisava de os ajudar também, e comecei a aprender aos produtos, à maquilhagem. E posso-vos dizer uma coisa, comecei a aprender com a melhor pessoa que eu poderia aprender, com a Elizabeth Silva. E digo-vos que no primeiro workshop que tive com ela, e para vocês terem uma noção que eu não conhecia os produtos, quando a Elizabeth me pediu para colocar a minha base em cima da mesa, eu coloquei num intensificador bronzeado. Eu acho que ela deve ter ficado a pensar, não percebo mesmo nada disto. Mas não me disse nada. E ajudou-me desde a primeira hora, desde o primeiro dia que eu fiz workshops com ela. Fiz vários. Ela teve 100% de paciência para mim, porque eu realmente vou-vos contar que eu não sabia mesmo nada, não sabia exatamente como é que eu haveria de colocar as coisas. A partir dessa altura, comecei também a fazer os meus workshops, e foi dado a esses workshops que eu faço. E por norma faço-os todas as semanas, foi o grande boom de recrutamento. Para além disso, acabei por ensinar as pessoas que estão comigo, todas as pessoas que estão, os meus chefes, todas elas sabem fazer workshops, e é aí que eu tenho e que consigo passar à categoria seguinte como chefe distrital. Fui a outra convenção, ganhei outra convenção.
foi a convenção em que nós fomos ao Beato, e fui nesse ano a um cruzeiro às Ilhas Gregas. Era uma viagem que eu sonhava mesmo antes de entrar no Oriflame. Um cruzeiro para mim sempre foi uma viagem de sonho e eu consegui fazê-lo com a Oriflame. Continuei a recrutar, continuei a arranjar pessoas. Cada pessoa que entra, eu tento que ela própria sinta este entusiasmo e que sonhe também como eu comecei a sonhar desde o momento em que entrei. E que, não que entrei, mas que me deram a oportunidade de eu conhecer este plano. E portanto, dou também a oportunidade a toda a gente que possa sentir este entusiasmo. Ainda hoje estava a fazer e a falar com alguém, porque eu estou a tirar um curso, e estava a falar com algumas das meninas. Eu acho que a forma como uma pessoa fala da empresa, dos produtos, daquilo que nós estamos a fazer, leva-as também, as outras pessoas também, a sonharem um pouco e também a quererem fazer aquilo que nós fazemos. Neste momento, o ano 2017 foi uma viragem para mim. Pronto, para além do distrital, passei a distrital sénior, sempre com bastante recrutamento a nível dos workshops. O ano 2017, portanto, fui distrital sénior em dezembro de 2016. No ano 2017, achei que tinha que me dedicar inteiramente à minha carreira e àquilo que eu mais gosto de fazer, que é fazer este tipo de apresentação, é falar com as pessoas sobre os produtos e sobre a carreira Oriflame, sobre aquilo que as pessoas podem ganhar, sobre como as pessoas podem sonhar. Em fevereiro deste ano, despedi-me de um emprego em que eu estava já há 14 anos e que realmente quis agarrar ainda mais esta oportunidade e a 100%. Neste momento sou Gold Director, sou uma Gold Director muito recente, portanto, sou Gold Director desde o catálogo 9. Estou à espera de chegar à convenção para receber o meu Audi A1, estou convicta que vou realmente passar às novas categorias. O que eu vos digo também, e é isso a mensagem que eu vos quero passar. Uma pessoa como eu, que não sabia nada, que era zero mesmo, eu não conseguia falar com as pessoas, eu não conseguia estar com as pessoas, eu mudava de passeio para não falar com as pessoas, não gostava. Era o que realmente as pessoas chamavam que eu era um bicho tomado. Se eu consegui, se eu estou aqui, eu acho que qualquer pessoa pode fazer, pode agarrar esta oportunidade com garra e seguir e fazer aquilo que realmente tanto ganha mais dinheiro como ganha viagens. Tenho uma equipa que é uma equipa que eu posso considerar uma equipa de sonho, que me tem também ajudado a subir nestes graus da minha carreira e sobretudo quero agradecer muito ao Nuno e à Elizabeth Silva que me deram esta oportunidade. Muito obrigada e muito boa noite.